Estamos de volta com mais episódios de Pokémon Gold. Vamos entrar na Victory Road agora. Só os treinadores que provaram seus valores podem passar. Oh, as oficinas de Johto. Por favor, siga em frente, senhor. É, eu dei uma treinadinha bem legal em todo mundo. É, eu queria, na verdade, estar com o meu Shellder, só que não vai ser possível, porque meu Shellder... ele não sabe usar Waterfall, então eu tive que botar esse Gyarados, porque esse Gyarados sabe usar Waterfall. E vida que segue, né, mano? Então vamos lá. Eu tô em dúvida aqui, tipo, eu tô pensando, cara, será que eu... eu tô num level legal, eu tô num level bom, principalmente pra essa parte aqui. Eu acho que eu vou usar Repel pra caralho, pra não ter que ficar batalhando, pelo mais o vídeo não se alongar tanto. E depois que a coisa eu volto aqui e treino mais, né, mano? Aqui não vai sair do lugar, não. Vamos lá, repelente, desce. Dá pra usar a bike aqui, muito bom. Cura tudo. Revive total, muito bom. Então, pra cá. Pra cá, tá. Porra, já? Ah, nem quero. Pau no cu do Especial X. Não gosto nem um pouco desses itens assim, mano. Socorro. Tipo, eu nunca tinha feito isso antes, sabe? Tipo... eita! Ah, eu já cheguei no final da parada. Espere! Você está indo encarar o desafio da Liga Pokémon? Não me faça rir, você é bem mais fraco que eu. Eu não sou como antes. Agora eu tenho os melhores e mais fortes Pokémons comigo. Estou invencível. Ninguém, eu desafio você. Uau. Sneasel. É, ele tá bem mais fraco que eu. Tá, ataque psíquico não afeta ele. Ah, vou tampar ele na cabeçada então. Cabeçada! Golbat. Não, eu ia usar. Tinha que ter usado soco de gelo, dei mole. Pelo menos impossibilitou ele de me atacar caso o soco de gelo não matasse ele num golpe só. Ah, eu ensinei recentemente soco de gelo nele, porque ele é o único que podia usar esse golpe. Aprender esse golpe, no caso. E eu tinha que ter... só que eu dei mole, eu dei muito mole. Porque, tipo... como é que esse soco de gelo funciona no Magneton? É, uma merda. Mas enfim, eu dei muito mole porque primeiro eu ensinei o soco de fogo nele. Aí depois eu vi que, tipo... Que eu ia ensinar o soco de gelo no Ampharos, só que depois eu vi que o Ampharos não pode aprender soco de gelo. Aí eu ensinei soco de gelo nele em cima do soco de fogo. Eu fui otaríssimo. Aí eu fiquei sem um TM, mas depois eu devo comprar pra poder botar no Ampharos. Porque no meu grupo inteiro ninguém tem um ataque de fogo. Ataque de fogo é bom contra Steel, planta, gelo e o que mais? Eu acho que é só isso. Mas enfim, é bom ter ataque de fogo. É assim, contra planta dá pra usar psíquico também, dá pra usar gelo também, dá pra usar vento também.
É. Contra gelo. E nem sei o que dá pra usar. O que dá pra usar contra gelo além do. Ah, babaca, me matou. Eu vou te mostrar como é um Haunter de verdade. Ah, babaca. Estou amaldiçoado. Essa maldição é tão grande. Come o sonho dele. Super efetivo. Bom que recarregou o HP. E aí, quem você vai mangar agora? Kadabra. Eu vou continuar com ele. Shadow Ball. Matou. Grandes bostas. Ih, grande bosta nada. Tem um ataque bom. Garoto. É, o único jeito. É, isso ou nada. Se ele morrer é nóis, se não morrer, paciência. Morreu. Quem que eu vou colocar? Eu vou botar o Crobat mesmo, porque ele é mais rápido e vai bater nesse bicho e pau, tipo aí. Matou. Droga, perdi. Não pude vencer. Eu dei tudo o que tinha. O que você tem que eu não tenho? Estou começando a entender o que o Mestre Dragões me disse. Sabe o que você tem? Sabe o que eu tenho que você não tem? Uma coisa chamada protagonismo. E vencerei você com todo o meu poder. Ah, você estará mesmo até lá. Não vou cair. Não, será que eu caí naquele buraco? Não, não vou cair naquele buraco, não. Uhul! Chegamos. Cara, agora eu vou fazer uma coisa. Nossa, eu queria tanto fazer isso. Tá. Diferente, acabou. Agora vamos depositar esse porra. E vamos pegar esse porra. Agora sim. E também uma coisa. Eita. Uma coisa muito boa é que, tipo, eu posso agora. O que eu posso fazer? Ah, é, vou usar o repelente. Porra, tá lá embaixo. É, se eu usar aquela corda, eu volto pra lá, ao invés de voltar pra outra parte. Tem 26? O que que tem 26 tem? É, Earthquake? Será que tem 26 de Earthquake? Terremoto, no caso? 26, terremoto, terremoto. Porque, pera, quem pode aprender terremoto? Será que alguém pode aprender terremoto? Meganium pode aprender terremoto. Vou ensinar terremoto pro Meganium. Agarrar, síntese, ataque corpo. Eu vou tirar agarrar, que é o ataque síntese. O síntese eu vou substituir por Mega Drain ou Giga Drain. Ué. Thank you.
Então eu vou pegar por aqui. Tá, de repente acabou o efeito. Vamos lá mais. Não, aqui são rebolas. Ué, eu tinha vindo daqui? Agora eu estou confuso. Ah, não. Não posso carregar mais item, porra. Acho que eu peguei tudo que tinha pra pegar aqui. Repente acabou o efeito. É, só que... pô, eu achei que seria... nossa, eu achei que seria muito mais demorado essa parte. Eu não quero finalizar o episódio de 11 minutos. Então vou mostrar que pokémons tem aqui. Tem Ursaring. Ah, ele tem descansar, muito bom. Vou usar, vou resolver na cabeçada mesmo. Eu gosto do Ursaring, eu acho ele um Pokémon legal. Só que eu acho que deveria ter um elo entre o Ted Ursa e o Ursaring. Eu acho que tipo, ele fica muito grande e agressivo do nada pra uma porra minúscula e fofinha. Bem, aqui também tem Golbat, como toda a caverna do universo. Só não tem Crobat, né? Pô, se tivesse Crobat ia ser bom, que é dar uma XP da porra, isso é ótimo pra upar. Level 48. O que mais que tem por aqui? Ó, tem Golbat. Aqui também tem Onix. O Onix morre muito rápido com ataque de gelo. Aqui também tem Graveler. Gravelers também morrem muito rápido com ataques de gelo. O Wipe não aprendeu. Não! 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 Por que eu fiz isso? Ah, eu dei muito mole! Por que eu fiz isso? Eu cliquei errado, eu escolhi cabeçada. Vou ter que arrumar um jeito de aprender um ataque de porrada bom pra ele agora. E tem Horn, Rhyhorn também nessa caverna, só que é difícil de aparecer. É, são só esses pokémons que tem nessa caverna. Graveler, Ursaring... Onix e Golbat. Eu acho que é só isso. Talvez tenha mais coisa, mas eu não dei sorte de aparecer por aqui. E agora eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque eu tinha que fazer uma cagada antes, né? E foi isso. Até o próximo vídeo. É nóis.